傷が。Olha lá, recuperou até o olho dele, porque ele tinha perdido a bola também, deve estar lá agora. O meio estranho, no mangá é direto, ele ativa aquele negócio e já vira o monstro motosserra aí. Aí fica um tempão até ativar o motor da motosserra. A serra, por exemplo, tá em 3D. Mas a cauda tá em 2D, olha lá como ela mexe. Textura. Ou então 3D que tá altíssimo nível, porque a calça se comporta como 2D. Olha lá a calça mexendo. Então não fica tão robótico, não fica tudo travado. Interessante. Olha, deu 3D. Mas tá muito rápido a gente notar. Movimento rápido. 3D também. Pureba que eu tô fazendo com 2D tá funcionando realmente. Passa, velho. Óbvio que não é que você não deve perceber. Mas agora tá. Olha lá. Olha o sangue. Tudo em movimento assim. E as leves distorções que faz nele dá a impressão de que é 2D. Mas é 3D. Realmente está melhorando horrores aí a computação gráfica. É perceptível ainda, mas tá bem disfarçado. Cabeça dele tá presa. E realmente foi devendo para mim foi a trilha sonora. Devil Hunter として雇う Aqui ficou bem descarado 3D, principalmente a máscara. Aqui o disfarce foi bem baixo, aqui não deu pra disfarçar muito bem, não. Mas tá vendo? Os zumbis, quando afasta, eles mostram em 3D. Quando aproxima, eles fazem em 2D. Tá vendo? Aqui tava em 2D. Tava disfarçado como podia, mas usava 3D. De longe, principalmente, aparece melhor em 3D. Parte mais doida é que ela aceita na hora, tipo, abraça, sorri ainda. Abraça ele. Olha o giro de câmera, a câmera girando em volta do local. Tô tentando fazer um negócio legal mesmo. Olha lá, igual um cachorro, eu vou te criar, vou te alimentar direitinho. É um cachorro. No mangá ele fala que é um sonho virando realidade. Essa parte aí. Basicamente, o sonho dele é ter um café decente. Olha só o nível. Caramba, coitado, cara. Mas bem legal o começo. Faltou só ficar mais impactante, mais épico. A virada aí dele se transformando em demônio. Acho que ajudaria se tivesse uma trilha sonora mais legal. É, botassem mais 2D também. Usaram, ficaram muito dependentes de computação gráfica nessa parte aí. Mas tem bastante 2D na Open. Eu espero que várias próximas cenas aí sejam mais daquele estilo da Open. E aí, como era muita gente, tipo, porque era um bando de zumbis, então seria muito corpo para desenhar, eles acabaram apelando mais para computação gráfica, para poder fazer a cena, já que seria inviável fazer tudo em 2D. Era corpo demais para ficar desenhando. Então tá, tem uma justificativa, mas eu espero que as próximas lutas, principalmente luta contra um monstro específico, eles não apelem tanto pro 3D. Caso fiquem tão dependentes dele, usem realmente mais o 2D aí.